meus amores, tudo bem com vocês, gente? Bem-vindas a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje, gente, é vídeo de fazendo comida, que eu amo fazer esse vídeo. Gente, hoje é quarta-feira e eu resolvi fazer um almoço meio domingo. Então, gente, eu vou fazer uma carne assada no forno com batatas, uma farofinha bem gostosa. Eu acho que vocês vão gostar de acompanhar e depois eu vou mostrar pra vocês eu organizando a cozinha após o almoço. Eu espero que vocês gostem, tá bom? E, gente, antes de começar o vídeo, eu quero agradecer muito, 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 muito imensamente a vocês pelos 600 inscritos. Parece que foi ontem que eu tava comemorando 100 inscritos. E eu agradeço muito vocês, a Deus, a minha família. Enfim, gente, muito obrigada por tudo. Continue compartilhando, continue acompanhando, tá bom? Ativando as notificações, tudo, tá bom? E não esqueça também de deixar o like, se inscrever no canal, me acompanhar lá nas redes sociais, lá no Instagram, tá bom? Vou deixar aqui aparecendo aqui também. Compartilhar com as amigas, que é importante pra gente poder crescer e chegar ao tão sonhados 1.000 inscritos no meu canal. E ativar as notificações também que eu já falei. Enfim, até eu, então, bora pro vídeo. Bom, gente, a carne que eu vou usar pra poder fazer a nossa carne de panela é essa daqui, ó. Essa aqui é uma paleta, tá? De boi. Quatro batatas pra gente colocar também no forno. E agora a gente vai começar a temperar ela. Então, bora lá. Bom, gente. Bom, gente, eu vou fazer alguns furinhos, ó, na minha carne pra poder pegar bem o tempero, tá? Eu vou usar primeiramente esse tempero caseiro aqui, ó. Se vocês quiserem colocar limão também, pode colocar, não tem nada a ver. Também se quiser colocarem chimichurri, eu não tenho chimichurri aqui, então vai ficar sem. Vou pôr um pouquinho de coentro, que eu amo coentro, né? Pimenta do reino. Vou colocar também manjericão, ó. E para finalizar, corante. E agora a gente mistura tudo, ó. Agora vamos embrulhar a carne no papel alumínio. E vamos colocar no forno por 40 minutos em 180 graus, tá bom?
Agora, gente, eu vou pegar essas batatas aqui, ó, e descascar elas e cortar elas também e colocar no fogo aqui para poder dar uma cozinhada nelas. Que aí, na hora que eu tirar a carne do forno para tirar o papel alumínio, eu coloco ela junto também para poder terminar de assar junto as batatas junto com a carne, tá bom? Então, bora lá. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. The sun rays and I... Tirei do forno agora, olha. E ela tá bonita, hein? Agora eu vou colocar as batatas e deixar mais uns 10 minutinhos no forno. Aí eu vou colocar sal. Um pouquinho de azeite. E orégano. E bora voltar pro forno. Agora, gente, eu vou preparar uma farofa bem gostosa. E eu vou picar cenoura, bacon e calabresa. Então, bora lá. My love.
vou colocar aqui o bacon e a calabresa pra fritar. Não coloco óleo nem nada. E deixo... E deixo aqui fritando, tá bom? Eu já tenho o arroz e o feijão lá do outro lado, lá, ó, pronto também, tá? Então agora é só fazer mesmo, terminar a carne e tá pronto o almoço. Agora eu vou colocar um ovo. Agora eu vou colocar a cenoura. E agora a farofa. Eu uso, gente, essa farofa aqui, ó, pronta já de bacon. Tcharam! Olha, gente, que linda. Agora eu vou picar ela. Farofinha, a carne que tá uma delícia, gente, super temperadinha, super suculenta, massinha, e as batatas, arroz e feijão. Eu não vou fazer nenhuma salada, porque eu acho que já tá ótima assim. E essa foi o nosso almoço de hoje.
Bom, meninas, eu toquei editando o vídeo, ó. Esqueci de finalizar. E esse foi, né, o nosso almoço de quarta-feira. Bem gostoso, bem diferente, né? Um almoço mais para domingo, mas foi bem gostoso. E mostrando para vocês, eu organizando ali, ó, tudo arrumadinho. O meu fogão também. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Um beijão e tchau, tchau!